Oh, hello, Babi. Hello, guys. Hola. Hola. Hi, Babi. Sorry. This live will be in Portuguese. Hola. Oi, Camille. Giovanna. Hi, Babi. Hi. Right. I'm just waiting. Oh, na verdade. Oh, gente. Botar um meio barulho aqui, tá? Mas vocês não. Ai! Vocês não se preocupam, não, viu? Dia de sexta-feira, tá todo mundo em casa, então vocês vão escutar, né? As crianças. A porta tá fechada, mas as crianças vão estar correndo, né? É uma bagunça. Hi there! Oh, hi, Giovanna! Oi! Oi! Oi, Elaine, tudo bem? Então, vamos começar, né? Clara também tá entrando. Oh, a Giovana, cheguei no seu trabalho através do grupo do Face. Ah, tá, porque teve uns. Então, eu coloquei ali, né? Eu anunciei no. Oi, querida, oi, Flor. Eu anunciei essa live e, Giovana, eu também. Essa live é mais também vai dar umas dicas assim super, eu vou dar umas dicas assim super boa para vocês, né, para quem tá começando também, mas não é nem só para quem tá começando, para quem já é profissional, né, que precisa assim de umas ideias. E também vou estar dando um masterclass segunda, terça e quarta às 10 da manhã no Brasil e à 1 da tarde aqui no Reino Unido. Então, eu vou falar mais sobre isso. Mas já entrando, essa live aqui eu vou falar sobre as dicas, né? E também sobre o masterclass que eu vou estar dando na segunda-feira, tá? Então fiquem ligadas. O link do meu masterclass está lá na minha bio. E quem quiser participar, é só colocar o e-mail, o nome. Que eu vou mandar o link na segunda-feira de manhã para vocês do Masterclass. Então, são 3 dias de Masterclass: segunda, dia 25, terça, dia 26, quarta, dia 27, às 10 da manhã no Brasil e à 1 da tarde aqui no Reino Unido. Vai ser muito informativo, vai ser muito. Vai ter assim, né? Preparem lá o caderninho de vocês, papel, caneta. Porque vai ser. Então, Giovana, então, vai lá no meu link. Não agora, assim, pode. Se você for, já volta já, então, né? Pode ir agora ou pode ir depois da live. Vai no meu link, clica lá no link, vai ter vários links lá. Acho que é o primeiro Free Masterclass, né? Para vocês poderem participar do Masterclass. Que eu ainda vou estar dando muito mais dicas ainda para vocês, tá? Gente, meu telefone tá meio torto aqui, mas beleza. Tá bom? Então, vou me apresentar rapidinho. O meu nome é Adna Cristina. Eu sou esteticista, maquiadora, educadora, educadora e instrutora. Eu já trabalho na área de beleza e estética há 10 anos, para quem não me conhece. E eu também tenho aqui no meu salão. O meu salão também é um centro de treinamento, onde eu ensino maquiagem, estética, beleza, né? Em geral, vários cursos eu ofereço aqui. E esse ano de 2021, né, eu vou começar, já comecei, na verdade, a oferecer cursos online também, não só presenciais, tá? Principalmente por causa da pandemia, né? Então, a gente, por causa da pandemia, é bom, a gente fazer os cursos em casa também, tá? Então, com isso, com todos os meus cursos aqui presenciais, né, eu já ajudei a formar vários, né, centenas de profissionais na área de beleza, de estética, de maquiagem também, tá? Já ajudei a formar. Então é assim, do que é a live? Será dicas que eu darei para vocês. E não é dicas assim, coisa louca, não. São dicas assim realísticas, tá? Coisas que vocês podem fazer, para quem tá começando, para achar clientes,
para fazer o seu marketing, até mesmo na parte de tratamento, de consulta. Vou dar assim umas duas dicas de cada passo para vocês, tá? Porque vocês ainda vão ter muito mais no Masterclass também, tá? A Dani tá dizendo, quero muito fazer os cursos. Ah, então, Dani, você quer fazer o curso ou o Masterclass? Vai no meu link, clica lá, se inscreve no Masterclass, que são 3 dias completamente grátis, tá? De informação lá, de dicas. E eu vou estar passando tudo para vocês que eu sei, que eu aprendi dos meus últimos 10 anos, né? De profissão também, tá? Então vamos lá, né? Como eu comecei, né? Na verdade, eu sempre gostei de beleza, sempre gostei de estética, maquiagem. Só que eu comecei como maquiadora primeiro, né? Eu fiz alguns anos de maquiagem, trabalhei no London Fashion Week, trabalhei para revistas, para videoclipes de cantores, trabalhei para revistas de noivas, tá? Eu trabalhava muito para noivas, revistas de noivas que eu fazia. E eu queria algo mais, então foi que eu entrei na área de estética, né? Uns anos depois, fazendo maquiagem, eu entrei na área de estética, que eu amo até hoje, né? E de lá pra cá, de um tempo depois, foi que eu também entrei no mundo do treino, educação e treino também, pra ensinar tudo que eu sabia, tá bom? Mas a minha primeira dica de hoje, né, que eu quero passar pra vocês, é mentalidade. Isso vai estar no Masterclass também, tá? Mas a minha primeira dica é mentalidade. Porque, às vezes, o que eu já vi muito nesses anos todos de estética, fazendo, ensinando também, tá? Eu já vi muita gente pagando, assim, horrores para cursos. E quando chegava na metade do curso, elas paravam, não queriam mais fazer. Ou terminava o curso e não dava continuidade, não montava a sua empresa, o seu negócio, né? Assim, gastou dinheiro à toa, entendeu? Assim, investiu e não fez nada, né? Então, assim, o que eu sempre falo, assim, vocês têm que primeiro antes de qualquer coisa, tá? Anota aí, minha primeira dica é a mentalidade de vocês. Vocês têm que pensar o que vocês querem fazer, né? No que você qual tratamento vocês querem fazer? Existem vários tipos de tratamentos, né? Assim, vocês sabem, né? Existe assim milhões de coisas que vocês podem fazer e oferecer. E o que eu sempre falo é assim: vocês têm um grupo de amigas e as amigas de uma de vocês, né? Curso tem que colocar o aprendizado em prática. Com certeza, tem que colocar. É isso mesmo, Dan, colocar o aprendizado em prática mesmo, né? Então é assim, imagina vocês têm um grupo de amigas e vocês se juntam para ir num, né, para fazer alguma coisa, para ir num casamento ou sair à noite, e as suas amigas estão sempre te pedindo para você fazer algo, né? Imagina que você é aquela pessoa que no meio das suas amigas você está fazendo uma sobrancelha, né? Só, né, tirando na pinça, ou você está fazendo uma maquiagem, ou você está fazendo cabelo, qualquer coisa. Então, é dessa forma que a gente vê o que a gente gosta de fazer, né? Então, até eu mesmo, tem vários tratamentos que eu já fiz, né? Que eu fiz os cursos, mas eu não estou exercitando, não estou fazendo os cursos, curso não, eu não ofereço o tratamento aqui no meu salão, porque depois, né, eu vi que não era para mim, entendeu? Então, assim, por experiência própria, tá? O que eu falo para vocês, mentalidade do que vocês querem fazer. Outra coisa que eu vejo é a parte, né? Outra coisa que eu vejo Kelly, que eu vejo também nos grupos, principalmente, né, nos grupos do Facebook, é assim, a pessoa vendendo todo o material que ela acabou de fazer o curso, comprou tudo que ela tinha que comprar e ela não tá dando, e ela não deu continuidade no que ela fez, né? E tá lá vendendo. Então, assim, antes de vocês investirem em qualquer coisa, pensa devagar, pensa tipo assim, milhões de vezes para o que vocês querem fazer, tá? Lógico que na mentalidade vocês ainda vão ter muito mais dicas no Masterclass, tá bom? Vocês vai lá, se inscreve no meu Masterclass, segunda, terça e quarta, que vocês vão ter mais dicas disso, tá? Então, essa assim é uma dica que eu daria, que eu dou para vocês da parte da mentalidade, é vocês pensar
o que vocês querem fazer. Você pensou e decidiu, poxa, eu quero trabalhar nisso, eu quero fazer isso. Tira da cabeça e põe no papel o que vocês querem fazer, porque se ficar na cabeça vocês nunca vão fazer, tá? Pega um caderninho, põe tudo ali o que vocês querem fazer. A Kiara tá dizendo, realmente às vezes fazemos curso e não nos identificamos, não oferecemos o tratamento. Exatamente, cara, e por isso é que, né, que a gente tem que pensar antes, né, do que a gente quer fazer. E realmente isso acontece muito, né? Isso acontece com todo mundo, todas as esteticistas, maquiadoras, todo mundo que trabalha na parte da beleza, né? Então, isso é super comum. Mas para investir, para você não investir à toa, né? Ah, Paty, ótima dica, obrigada. Então, para vocês não investir à toa, vocês têm que realmente pensar. Pensou no que vocês querem fazer? Anota, compra um journal, que a gente chama aqui, um caderninho, e põe tudo que vocês ali estão pensando, né, que vocês querem fazer, e escrevem, né? Isso que eu sempre falo também, escreve o que você quer fazer, não deixa só na cabeça, porque você não vai tirar da cabeça, tem que colocar em ação. E a primeira coisa antes de colocar em ação, né, para colocar em ação, na verdade, é vocês anotarem tudo. Desde nova eu sei que amo tratamentos faciais e que eu faço, mas hoje em dia eu também gosto muito de tratamento facial, né? E é o que eu mais ofereço hoje em dia também, né? Mais do que o shellac, mais do que unhas, mais do que o pedicure, cera, né? Depilação a cera. Oi, oi, Vanessa. Entendeu? Então, assim, eu tô sempre falando isso. Colocou tudo no papel. Aí o que que você vai fazer? Lógico, né, que no Masterclass vocês vão ter muito, muito, muito mais dicas, tá, gente? Mas é a dica que eu falo aqui para vocês, põe tudo no papel, tá? Fez lá o plano de vocês do que vocês querem fazer. É sempre escolher dois itens por dia para focar. A Paty. Ah, isso mesmo, Paty. Ensina pra essa mulherada aí que a Paty, ela é life coach, ela tá sempre. A Paty me ajuda a planejar o meu dia e foi que me deu uma aliviada, né, Paty? Então, como você começou a conquistar os seus primeiros clientes? Ai, Giovana, essa pergunta é ótima e já vou chegar nela pra você, tá? Já vou chegar nela já, tá? Aí você colocou no papel a outra dica que eu falo pra vocês, né? É pensar qual curso que vocês querem fazer. Não é nem qual curso, porque você já vai ter lá a ideia do que vocês querem. O que eu falo é aonde, qual os cursos da qual quais os lugares que vocês querem fazer os cursos, né? Então é assim, aonde que você quer fazer o curso, com quem você quer fazer o curso. Nossa, agora chegou, entendeu? Então o que é, vocês têm que estudar, pesquisar muito o lugar onde vocês querem fazer os cursos, né? Então, assim, veja os feedbacks ou os reviews, né, que a gente fala aqui, né, testemunhal dos lugares, de estudantes mesmos, estudantes que fizeram lá, né? Tenta procurar, antes de mais nada, os reviews, os feedbacks daqueles lugares, né? Pelo Google, pelo Facebook, por todos os lugares, né? Por outras pessoas também, entendeu? Que fizeram o curso, tá? Essa é uma dica. Antes de vocês pagarem o curso, vocês têm que procurar saber também, tá? E também procurar saber quanto tempo, né? Qual os módulos daquele curso, como é que a pessoa dá o curso, né? Quanto tempo que ela tá dando o curso, entendeu? Mas o mais importante é mesmo o feedback de todas as outras pessoas que já fizeram o curso, tá bom? E depois disso, vocês acharam o lugar que vocês querem fazer o curso. Uma coisa também que eu sempre vejo assim que acontece comigo, que quando eu procuro lugares para fazer cursos, eu tento me identificar com aquele lugar. Se eu não me identifico, eu não faço. Tá? E muitas das minhas alunas já falaram isso pra mim, que elas se identificaram da forma, assim, com meu espaço de trabalho, né, da forma que eu dou o curso, que eu falo, entendeu? Então, dessa forma também vocês têm que se identificar com o lugar onde vocês estão fazendo o curso, tá? Porque eu também já vi isso, pessoas fazendo curso, não aprendeu, não é porque ela, né, não pôde aprender porque ela, por causa dela, é porque ela não se conectou com o lugar ou com a pessoa que estava dando o curso. Por isso que ela não aprendeu, tá bom?
Então, é super importante, tá bom? Você achar um lugar que você se identifique para fazer os cursos também, né? E agora é a parte que foi a Giovana que perguntou, não foi isso, Giovana? Como você conquistou os primeiros clientes? Então tá, eu vou contar a minha história para vocês, a parte. Qual é o seu propósito dentro daquele curso? Exatamente, exatamente, né? Você tem que saber o seu propósito mesmo do que você quer fazer, como é que você quer ajudar as outras pessoas, né? É super importante isso também, né? Bem, eu demorei um pouquinho para descobrir o meu propósito, mas eu descobri, entendeu? Então, assim, tudo que eu tô falando aqui agora é por experiência própria, tá? Como pessoa, como profissional também, entendeu? E lógico que teve ajuda, né, de outros profissionais também, né? A Daniela, a Paty, né? Tudo mais. Então tá. Agora, a minha história que eu vou contar, assim, bem rapidinho para vocês é assim. Eu sempre trabalhei, no início, eu trabalhei em salão, como funcionária por quase 5 anos trabalhando em salão. Eu gastei horrores, tá? Fazendo cursos. Eu fiz vários cursos. Eu tenho, assim, mais de 40 certificados internacionais. Gente, a minha vida era fazer curso o dia inteiro. Meu marido já não tava mais aguentando. Era curso de manhã, era curso todo dia, tá? Então, assim, eu fazia, né? Eu trabalhava em salão. E depois eu comecei a trabalhar a domicílio, né? Eu comecei a trabalhar a domicílio. E o que que aconteceu? Fazendo salão e fazendo a domicílio também, eu tive que me mudar. Nós nos mudamos para uma outra cidade. E quando chegamos, e é um vilarejo aqui onde eu moro agora, né? Aqui no em Surrey, na Inglaterra, é um vilarejo, tá? E um lugar muito pequeno. Quando a gente se mudou para cá, por isso que arrasa. Obrigada, obrigada. Você é incrível, por isso que arrasa. Faz muito bem sua proposta. Obrigada, nega. Verdade. Tem uma parede cheia de certificados. A Jaque é a minha aluna, né, Jaque? Então, semana que vem a gente tá aqui, né, Jaque? Então é assim. Depois, aí eu me mudei pra cá e eu não conhecia ninguém. Não conhecia absolutamente ninguém. Eu comecei assim do zero. Tive que deixar todas as minhas clientes que eu tava fazendo. A domicílio, aqui no Reino Unido, a domicílio a gente chama de mobile, que a gente trabalha mobile porque a gente vai na casa das clientes, né? Então, trabalhando a domicílio, tive que deixar as minhas clientes. Obrigada, Jaque, ótima professora. Tive que deixar as minhas clientes da outra cidade porque já estava mais longe, eu já não conseguia mais ir para lá fazer os tratamentos na casa delas. Então, me mudei para cá. Na casa que eu mudei, tinha um quarto, né? Agora, respondendo a pergunta da Giovana, quando eu trabalhava em salão, Giovana, eu da forma que eu fiz para divulgar o meu trabalho foi assim, de amigos, primeiro, tá? Comecei a divulgar o meu trabalho com amigos, né? Com vizinhos. Daí os meus vizinhos me indicava para outras amigas, os meus amigos me indicava assim para outras pessoas, tá? Então, para você começar, faz a sua mãe, a sua irmã, a sua avó, seu irmão, primo, tio, faz todo mundo, né? Dependendo de qual for o tratamento, se der para homem também, né? Começa assim, tá? Fazendo e pede essas pessoas e quando eu fazia, eu cobrava assim, o mínimo, não cobrava quase nada na época, porque eu também, ao mesmo tempo que eu tava querendo arrumar clientes, eu tava treinando, né? Eu já tinha minha qualificação, mas eu tava treinando. Então, o que eu fazia era fazer as pessoas próximas de mim, cobrava pouco. E às vezes nem cobrava e pedia a elas para recomendar o meu trabalho para outras pessoas. E foi dessa forma que eu consegui essas pessoas que eu trabalhava a domicílio de início, tá? Então, assim, a minha filha tinha uma babá e a babá me recomendou, eu fiz os cílios da minha própria babá e a minha babá recomendou para as vizinhas dela. Então, eu ia na casa das vizinhas dela fazer os cílios dela, né, a extensão de cílios. Foi assim que foi um dos meus primeiros tratamentos que eu comecei a fazer, foi a extensão de cílios, tá? E também eu aqui na Inglaterra a gente tem uma revista, né, de brasileiros,
e onde eu também pagava o anúncio. Só que isso aí, né, eu não sei, né, se o seu bairro tem esses tipos de revista, né? Então, de início, eu não recomendaria já pagar assim um marketing de revista, de jornal, essas coisas. Faz da forma que eu tô falando assim, faz o seu vizinho, pede a sua vizinha para recomendar o seu trabalho, né? E o seu trabalho sendo legal, as pessoas já vão ver, entendeu? As pessoas já vão ver aquele resultado do seu tratamento. E aleros, Giovana, é isso mesmo, aleros. Pois é. É aleros mesmo que eu fazia. Então, e era baratinho, era coisa de, sei lá, pagava 15 ou 20 libras, né, para fazer, para divulgar por 1 mês ou 2 meses, e daí, dessa forma eu conseguia cliente também, tá? Mas da melhor forma foi a recomendação de pessoas próximas de você, tá bom? E daí, eu cheguei aqui, né, não conhecia ninguém. A casa que a gente veio morar já tinha um quarto vago, foi esse aqui, que é o meu salãozinho, né, que eu tenho hoje em dia. E daí, como eu não conhecia ninguém, eu fiquei 12 meses sem um cliente. Mas o que que eu fiz? Eu voltei a trabalhar em salão, só que já não era no mesmo salão. Era salão daqui de perto, os salãozinhos daqui de perto. Fui lá perguntar, que eu tinha acabado de chegar na cidade, não conhecia ninguém e estava procurando por emprego, e eles me deram emprego, né? Então foi ali que eu trabalhei por esses 12 meses, tá? Só que eu já tinha gastado assim muito, não é gastado, eu já tinha investido, porque a gente investe, a gente não gasta cursos, a gente investe, né? Eu já tinha investido muito em cursos para poder receber salário mínimo. Né? Então eu não tava me, eu não tinha, eu não tava conformada com aquilo de receber salário mínimo. Ah, obrigada, Dan, você é uma mulher poderosa. Arrasa, gata! Então, assim, eu queria montar o meu próprio espaço. Eu queria o meu espaço, eu tava assim cega, porque eu queria o meu espaço, mas eu tava trabalhando porque hoje eu não tinha cliente ainda. 12 meses. Então, o que que eu fiz? Aqui na Inglaterra, para trabalhar com beleza, estética, maquiagem, qualquer coisa, você precisa ter seguro. Você precisa pagar um seguro anual, né? Então, a empresa com que eu sou, eu tenho, eu sou credenciada é a empresa que faz o meu seguro, né? Então, a empresa já existe já há muitos anos, e é uma empresa assim muito reputada, todo mundo conhece, muito famosa. E a empresa vende cartões de presente, aqueles cartãozinhos de presente, como é que chama? O gift voucher, né? Elas vendem aquele gift voucher. Mas para você participar disso, mesmo sendo membra deles, obrigada, Giovana. Para você participar, você tem que pagar eles. Tipo, era 60 libras no ano, né? Para pagar, para poder participar dessa, para eles poderem aceitar o seu negócio, né? Para colocar na lista deles, né? E mais o seguro que eu pagava, e mais a taxa de membro que eu pagava. Então, assim, era o seguro, a taxa de membro e essas 60 libras que eu pagava também. Então, eu decidi fazer isso, né, de participar da lista deles de salões de beleza que estava no website deles, que estava no site deles. Então, quem procurava por tratamentos e se fosse perto do meu salão, o meu salão aparecia na frente. Eu tenho certeza que no Brasil deve ter um sistema desse aí. Eu vou dar uma olhada, tá? Mas eu deve ter um sistema desse aí, né? Até mesmo no Google também, né? Se você tem o Google, né? Razoável, perto de algum problema que passamos ter. Exatamente isso, né? Então, perto do Google, perto do Google. No Google, você tem essa opção também, né? Se as pessoas procurarem um tratamento, né? Se você está cadastrada no Google, vai aparecer lá o seu nome, né? Ou tudo que você faz. Então, também foi isso que eu fiz. Então, assim, depois de 12 meses, uma pessoa apareceu com um gift voucher, que é um cartão de tipo presente, né? Um cartão presente, né? Oi, oi, Rosa, tudo bem? Então, um cartão presente, e dessa forma ela veio
Alguém deu para ela de presente esse gift voucher, né? E era uma massagem de 15 minutos só no ombro, tá? E no pescoço. Era só de 15 minutos. Ela foi a minha primeira cliente. Eu falei para ela assim: olha, vou fazer uma massagem em você de meia hora, que vai ser nas costas, no ombro e no pescoço. Entendeu? Porque assim, era minha primeira cliente, eu queria tratar ela super bem, né? Então, eu peguei aquele voucher dela, que não valia quase nada para mim, né? Que eu não recebi quase nada, a maior parte foi do The Guild. E daí, eu fiz a massagem nela e ela divulgou. Eu pedi a ela para divulgar a massagem, ela colocou. Eu lembro até hoje, isso foi mais ou menos 7 anos atrás. Ela colocou, assim, no Facebook dela, eu fui num lugar agora fazer uma massagem, a massagem foi maravilhosa, eu adorei, eu realmente recomendo. E depois disso, as amigas dela começaram a vir. E as pessoas falaram: ah, eu sou amiga da fulana, ela colocou lá no Facebook dela que você faz uma massagem maravilhosa. Daquele primeiro dia que aquela cliente veio, 6 meses, gente, escuta, 6 meses depois eu tava trabalhando de domingo a domingo sem parar, sem parar, domingo, domingo, trabalhando sem parar, porque ficou tão cheio. Eu tava trabalhando em dois salões, eu saí do salão pra só trabalhar aqui em casa, tá? Então, assim, eu dei a ela, né? Vale, que ela com certeza, igual que ela tá falando, vale a pena. Fazer um mimo desse para as clientes para dar resultado, com certeza. E eu tô sempre fazendo esses tipos de mimo, tá? Essa é uma outra dica que eu vou, junto com outras, né? Que eu vou estar dando também no Masterclass para vocês. Como vocês. É a fidelização de cliente, né? Como é que a gente faz para segurar os nossos clientes? Eu sou assim, a rainha do mimo, tá? Eu adoro. Se não for um presentinho, né? Assim, para dar para cliente, eu dou assim, se for outra dica também, eu sempre dou no Natal um cartãozinho de desconto, pode ser de 5 libras, né, ou coisa de 3 libras. Mesmo que seja pouquinho, isso dá muito resultado, isso gera muito, né? Tipo, quando eu faço os cílios, extensão de cílios, eu dou a escovinha descartável de rímel para cliente. Mas é só na primeira vez, ou toda vez que ela vai fazer um full set, ou vai fazer assim o cílio inteiro, não é manutenção, eu não dou na manutenção, tá? Eu só dou a escovinha descartável, eu só dou isso na primeira vez que a cliente vem, ou toda vez que ela vem fazer novamente o full set dos cílios, da extensão de cílios, tá? Mesmo que seja uma coisa pequenininha, elas adoram, tá? Então, assim, achar cliente, você tem que sacrificar um pouco, né, o seu tempo, né? Às vezes você vai receber, assim, bem pouquinho também, né? Vai sacrificar, assim. Eu fazia essa extensão de cílios, que foi isso que eu comecei a fazer, né? E mais a maquiagem, depois da maquiagem eu fui fazer a extensão de cílios. E eu não recebia quase nada. Tipo, na época a extensão de cílios custava, o pessoal tava cobrando 45, 50 libras. E eu tava fazendo por 15 ou 20 libras. Nos 3 primeiros meses, tá? Nos 3 primeiros meses. E eu ficava ali 2, 3 horas fazendo os cílios, porque eu também tava praticando. Então eu ficava 2, 3 horas fazendo os cílios da cliente, né? E cobrava 15 libras, mas eu fazia um trabalho bem feito. Então, além de eu cobrar, assim, eu falava para ela: ó, comecei agora, tô praticando, tô cobrando pelo material só, mas é também para treinar. Então é isso que eu fazia, né? E elas voltavam, porque eu dava atenção para elas. E outra coisa também é você, né, na forma de segurar o cliente, é você nunca fazer nada às pressas, tá? A Rose fala: eu adoro ganhar mimos. Mas quem não gosta, né, Rose? Todo mundo gosta de ganhar mimos, nem que seja assim um negocinho pequenininho. Tipo, eu faço o lash lifting, né, que é o alongamento de cílios. O lash lifting, qual é a outra coisa? O lash infuse. E
O lash lifting, eu dou um pentinho, um pente pequenininho para cada cliente, tá? E toda vez que elas vêm, o pente eu dou para toda vez que elas vêm, elas ganham um pentinho. Uma coisinha desse tamanhozinho assim, ó. Mas elas gostam. É um mimozinho, entendeu? E essa é uma outra dica também, né? Para vocês fazerem aí. Essas dicas que eu tô dando são coisas super fáceis de fazer, tá? Não é, assim, coisas que vocês têm que gastar dinheiro. Não é, coisas que vocês têm que, assim, além do horizonte, além do mundo, né? No fim, para poder arrumar cliente. Não é, tá? Então, assim, se inscrevam no meu Masterclass, que vai ter muito mais dicas do que isso para vocês, tá? Para ajudar mesmo a vocês a levantar o negócio de vocês também, né? Vocês também vão poder fazer perguntas. Na verdade, até hoje mesmo, se vocês tiverem alguma pergunta do que vocês querem saber mais, eu posso responder sem problema nenhum, tá? Como segurar o cliente. E o marketing também, tá, gente? O marketing, além da captação e fidelização de clientes, vocês também vão aprender sobre marketing, né? Quais os melhores lugares que vocês podem anunciar, divulgar o trabalho de vocês, tá? Mas que vocês não... Olha, raramente eu pago pra fazer isso, tá bom? Eu não pago esses horrores que as pessoas pagam pra fazer marketing, pra trazer cliente, não, tá? O bom de trazer cliente, a melhor forma de vocês trazerem cliente é recomendação de clientes que vocês já têm ou recomendação de família, de amigos, tá bom? E a melhor forma de trazer é melhor do que pagar para trazer cliente para vocês, tá? Porque muitas das vezes, quando a gente paga para trazer cliente, esses clientes nunca acabam nem ficando, né? Elas acabam indo, vindo e não voltando mais, tá? E tem essa parte também no meu Masterclass de vocês, do que vocês podem fazer para cliente voltar sempre. Gente, as minhas clientes, elas voltam sempre. Eu tenho clientes desde quando eu comecei, a maioria das minhas clientes. Quando eu vejo lá no meu website, sempre tem lá falando 80% do meu negócio é cliente que voltam. É mais do que cliente novo. Tanto que tem época do ano que eu não posso mais ter mais clientes novos. De tanto cliente, eu não tenho mais como ter clientes novos, né? Então, é super importante, tá? Super importante a mentalidade, né? Vou repetir rapidinho do que o pessoal entrou agora, vou repetir rapidinho do que a gente estava falando. Mentalidade, você tem que saber o que você quer, né? Para poder planejar. Depois da mentalidade, daí você vai tirar todo aquele plano que você tem na sua cabeça e colocar no papel para você colocar em prática. Colocou em prática, a primeira coisa que vocês fazem para colocar em prática é procurar pelos cursos. E quando vocês vão procurar pelos cursos que vocês querem fazer, vocês têm que olhar os reviews, né? Vocês têm que olhar a empresa. Boa noite! Oi, tudo bem, fofa? Obrigada por entrar na live. Pode anotar, Jack. Pode anotar, porque a Jack tá fazendo o curso de limpeza de pele profunda, né, Jack? Então, pode anotar tudo aí, que vai ser ótimo para você, tá? Então, é assim, aí tem, passou da mentalidade, foi colocou em prática, depois de colocar em prática, foi procurar os cursos, fez os cursos, pratica, outra coisa que eu falo, fazendo o curso e depois que você termina o curso, pratica, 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 a prática faz a perfeição, praticar, não tem outro jeito, tá? E eu vejo muitas pessoas desistindo. Elas praticam, vê que não é pra elas desistem, né? Então, assim, porque elas não praticam o bastante, tá? Quando eu fiz extensão de cílios, eu pratiquei mais ou menos quase um ano. Só cobrando o valor, né? Cobrando, depois de 3 meses eu comecei a cobrar mais, lógico. Mas eu comecei a... mas era só praticando, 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 tá? Fez os cursos, praticou... E começou a fazer aquela captação de clientes, né? Começou a achar os seus clientes. Como é que vocês acham clientes? Uma dica que eu dei aqui foi recomendação, né? Recomendação de amigo, de famílias. Faz a pessoa da sua família. E outra coisa super importante,
Sempre tire foto antes e depois. Nem que seja uma limpeza de pele profunda, a extensão de cílios, que dá, lógico, né? Se for de unhas, se for de até de depilação, né? Depilação na perna, né? Você tira a foto do antes e do depois, entendeu? Que é super importante. No meu curso, no meu masterclass que eu vou estar dando também dicas de aplicativos que vocês podem usar para tirar foto antes e depois. Uns aplicativos super bons que vocês podem usar também, tá? Para colocar no Instagram de vocês, no Facebook também, tá? Também vou estar dando dicas super fáceis, nada assim de profissional, porque eu não sou profissional em marketing, tá? Eu sou profissional em estética. Mas eu vou estar dando dicas de como você pode mostrar o seu trabalho, né? Postar no Insta e no Facebook, porque eu já venho fazendo isso já há muitos anos, entendeu? Nesses últimos 10 anos. Então, assim, dicas que vocês não. Outra coisa também, nada de, assim, de gastar horrores, tá? Porque não é. Se você está começando, não é assim que você vai arrumar os seus clientes que vão ficar com você, tá? Para você arrumar cliente que vai sempre voltar para o seu trabalho, ou vai voltar para o seu salão, né? É recomendação, tá? Então, de pagar assim de início, eu não recomendo tanto, tá? Então, igual eu já falei antes, terá muito mais dicas para vocês no Masterclass, gente. Muito mais dicas, tá? Já que a Erika falou que já tá anotando tudo da Fênix. Ah, obrigada, Fênix. Fênix mandando um emoji ali. Então, é assim, muito mais dicas, tá? Se inscrevam, vai lá no link do meu Instagram, do meu perfil, tá? Gente, eu fico me embolando porque eu tenho que tirar as palavras da minha boca. Já são 20 anos fora do Brasil. E agora que eu tô começando, todos os meus cursos eram sempre em inglês. Todos os meus cursos eram, todas as minhas alunas, a maioria das minhas alunas, há um tempo atrás, né? No ano retrasado era inglês. E então, agora que do ano passado que eu comecei a oferecer os cursos, né, no início do ano passado, que agora eu ofereço mais os cursos para os brasileiros, né, mais em português também, que eu tô adorando, amando. As palavras estão voltando para mim, entendeu? A Aline, ótimas dicas. Obrigada, a Aline é minha irmã, tá, gente? Obrigada pelas dicas. Nada, Rose. Então, gente, eu vou terminar por aqui, tá? Então, vou falar mais uma vez para vocês. Vão lá no link do meu perfil, vai estar escrito lá Masterclass, Free Masterclass, segunda, terça, quarta, no, é 10 horas da manhã no Brasil e 1 hora da tarde aqui no Reino Unido. Vou estar passando muito mais dicas para vocês, vão ser 3 dias de muitas dicas, de muita informação, tá? Vai ser ótimo, tá bom? E vocês já preparam lá o caderninho de vocês, para vocês anotarem todo, né, que eu vou estar falando para vocês. E se vocês conhecem outros profissionais que estão precisando, aqui a Rose sair da Escócia para fazer o curso com ela. Exatamente, gente. A Rose mora na Escócia. Ela veio da Escócia diretamente para cá, né, para Surrey. Ela ficou em Londres, mas ela vinha para Surrey. Ela fez três ou quatro dias de curso comigo, gente, entendeu? Agora ela tá lá montando o espacinho dela em casa, né, Rose? Ela tá lá, se Deus quiser, esse espacinho aí vai ficar pronto, amiga. Entendeu? Então, gente, então é isso, tá? Vão lá, se inscrevam. Muito mais dicas pra vocês. E um beijo. Boa noite pra todos. Tchau, fofudas. Tchau.